5 de setembro de 2020, mensagem de Nossa Senhora de Anguera. Queridos filhos, não tenhais medo, meu Senhor está convosco. Confiai em meu Filho Jesus, vossa vitória está nele. Encorajai-vos e assumi o vosso verdadeiro papel de cristãos. Nada ou ninguém poderá contra vós se depositardes vossa confiança e esperança no Senhor. Vossos medos são interferência do meu adversário. Acreditai no poder de Deus e tudo acabará bem para vós. Ainda vereis horrores sobre a terra, mas aqueles que permanecerem fiéis até o fim contribuirão para o triunfo definitivo do meu imaculado coração. O demônio quer destruir os tesouros de Deus existentes na Igreja. Peço-vos que sejais homens e mulheres de fé. Testemunhai as maravilhas de Deus com a vossa própria vida. Não vivais afastados da oração. Buscai forças no Evangelho e nos ensinamentos do verdadeiro magistério da Igreja do meu Jesus. Eu sou a vossa mãe e vos amo. Avante pelo caminho que vos apontei. Esta é a mensagem que hoje vos transmito em nome da Santíssima Trindade. Obrigada por me terdes permitido reunir-vos aqui por mais uma vez. Eu vos abençoo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ficai em paz.